Sim, boa noite a todos. É um jogador rápido, é um jogador de característica de muita mobilidade, é um fazedor de gols, né? Então, um jogador que eu conheço também, a gente já jogou contra várias vezes. É um jogador que tem um perfil, sim, que eu gosto. Jogador que tem intensidade dentro do jogo, que tem bola parada, jogador agressivo. Então, é um perfil interessante, assim, para a gente reforçar bem o nosso setor ofensivo. Você tem o seu elenco Rodrigo Rodrigues, Hélio Paraíba, Jefinho, Moisés, o Anderson, Éder, todos os jogadores de frente, agora ganha o Alisson. Como é que você vai fazer para que ninguém fique totalmente sem a oportunidade aí? Você pretende contar com todos esses jogadores até o final da competição? Você já imaginou essa situação? São aí mais de 5 atacantes brigando ali por 2, 3 armas, talvez, dependendo da situação. São 5 atacantes brigando, no caso, por 3, né? Você pode jogar no corredor, pode jogar centralizado, às vezes transformar esse um atacante como um meia para ser o atacante por dentro. Então, você acaba abrindo mais uma quarta opção no setor, né? Eu acho que todos vão ter oportunidade, sim, tem que trabalhar. Enquanto o atleta estiver aqui no clube, você tem que oportunizar todos. E a oportunidade vai aparecer dentro do treinamento, se dedicando, né? E isso vai fazer com que você tem a sua chance, quando tiver a sua chance, você, né, agarre e esteja preparado para que você não saia mais da equipe. Os testes são para a gente ir conhecendo também, né, cada atleta, como o atleta se comporta estando na equipe principal. Isso também é importante dentro do treinamento, você está olhando para eu conhecer, eu estou fazendo isso para eu conhecer, acelerar esse processo de conhecimento de cada atleta, né. Na minha cabeça é evidente que já tem uma equipe que possa começar o jogo domingo, se não acontecer nada diferente até o final de semana, mas os testes são para eu ter um conhecimento maior e eu vou continuar fazendo para que a gente ache a melhor equipe, a melhor formação dentro daquele que eu penso do jeito de jogar. O Moisés tem característica ofensiva, né? Não tem característica de construção, né? Para vir trabalhar por dentro, para ser um construtor, né? A ideia de usar o Moisés, é evidente que eu já até conversei com ele para uma outra formação que a gente vai trabalhar. Né, se ele faz ali um terceiro atacante por dentro, né? Mas assim, eu não vejo o Moisés como um construtor, até porque ele tem muita qualidade do poder de finalização. Então a gente tem que deixar ele mais próximo do gol para poder usar esse ponto forte dele. Você pretende levar um time bem ofensivo? Eu estou considerando, por exemplo, que você opte por começar com a formação que iniciou o treino hoje, se não me falha a memória, com Calcaia, Valdemir, Rosa, Moisés, Jefinho e Hélio. Se for esse o time, é uma formação bastante ofensiva, do jeito que você imagina, para um jogo em casa, com o ABC necessitando de vitória? É uma formação ofensiva, mas tem que ser equilibrada, né? Você tem que ter um equilíbrio, né? Os jogadores têm característica ofensiva, sim, né? Mas você tem que ter um equilíbrio, porque vão jogar com um adversário que é vice-líder da competição, um adversário forte, né? E você, com certeza, você vai se expor um pouco mais e você pode, de repente, dar a chance para o adversário. E não é isso que eu quero jogando dentro de casa. De repente, as características dos atletas são essas, mas dentro do campo de jogo a gente vai achar uma postura que dá um equilíbrio para dar consistência dentro do setor, fechando a zona central. É um grupo que gosta de trabalhar, né? E isso eu já disse para vocês desde o começo, quando aqui cheguei, né? Evidente que a gente precisa estar aí fortalecendo para a gente buscar uma situação de brigar pelo acesso. Está chegando jogadores, vão chegar mais. Né? E aí a gente vai nos fortalecendo ainda mais para ter uma competição interna, e a competição interna ela te dá qualidade para você brigar com o externo, que são os nossos adversários. E dentro daquilo que eu penso de formatação de equipe, de conceito de jogo, a gente está reforçando, mas aqui os meninos estão trabalhando para cada um buscar o seu espaço e eu conhecer cada um. Por isso que não teve a pergunta dos testes, é para buscar um conhecimento para o quanto antes a gente achar um equilíbrio dentro da equipe principal. Como se imagina? Você trabalha em time grande tem pressão, não pode ser diferente. A estreia não foi boa em termos de resultado, né, como não foi lá em Recife, porque a performance da equipe ela foi boa, né, tanto no primeiro jogo que nós trabalhamos com 3 dias de trabalho, né, no jogo do Santa a equipe teve uma boa postura, uma boa performance. Nós precisamos traduzir isso, eu disse a eles, que nós precisamos traduzir essa boa performance em resultado. Né, pressão não tem jeito, time grande tem pressão, agora você tem que ter tranquilidade, e isso é a tranquilidade nós que passamos internamente, né, para que a gente possa desenvolver melhor do que nós estamos desenvolvendo e traduzir a nossa performance em resultado.
Eu gosto muito de formar minha equipe dentro daquilo que eu penso, né? Não em cima do que é o adversário. Lógico, você tem que ter os cuidados, né? Porque o adversário tem qualidade, você tem que saber o ponto forte do adversário, mas a minha equipe normalmente é dentro daquilo que a gente tem de proposta do jogo. E é isso que eu vou procurar fazer aqui dentro.